că-i făcua că murie. Eroica, ila terceira, se o maravilhoso povo recebendo Oliveira, votos de bom ano novo. Cada vez eu gosto mais deste cantinho da beleza. Pode haver vilas iguais, mais belas não há de certeza. Paz, saúde e amizade e a graça da terceira pessoa da Santíssima Trindade. Este lugar que és são velhos habitantes de variáveis idades, também saúdo representantes da e tem uma forma ordeira de se responder ou fazer pergunta. Dou parabéns ao Rui Nogueira, o forte presidente de junta. Estas pessoas bondosas sentadas nestas cadeiras parecem perfumadas rosas a fluir nas roseiras. Canto a todos os que contribuíram para esta obra de qualidade, recordando os que já partiram para o reino da eternidade. Hoje que Cristo
oasei. Já partiram pessoas ordeiras. Oh!
quero levar o Rui Nogueira para presidente do Ramiro. Peço perdão aqui,
I'll follow my way. Sei que tens tudo para ti, não precisas de ninguém. Oh, Rui, te peço neste dia, lembrou-me agora de repente a uma cadeira tira uma fotografia para eu mostrar ao meu presidente. Para cadeiras arranjares, para te sentares um dia, é boa ideia te candidatares à junta de freguesia. Vou-me candidatar em certas ocasiões, porque me sinto com qualidade e é promessa para ganhar as eleições a cadeiras para a sociedade. Se ele se candidatar, fará promessas com fé e se acaso Estação lá vai, o Bruno.
si sua soma, suma prova, que nós os dois se damos bem. Mais cadeira, menos cadeira, foi o que pensei agora, porque o Bruno Oliveira só quer uma em certa hora, que é para me sentar à beira da Virgem Nossa Senhora. Thank you.
știle, e furtă haină. Eu tăiu, chieti mătila, i vizele tuci, vește mănâncă. Não existe sexta vila. Queria que os anjos saíssem do paraíso com suas graças distribuíssem, quer por novo ou velhinho, e as pessoas aplaudissem o Marcelo do Ramiro. Gente de alta memória, a quem aquece o nosso alforje, a meu lado há quem faz história, é poeta que mais se escorge, por isso deiam palmas à glória e à honra de São Jorge. Se há alguma um canto ou outro canto, dividi-las o Bruno Clare, da divisão eu gosto tanto. Xavier e para o Luís de Santo. Louvo sempre a tua prestação, trazes sempre algo de novo, ao pé de mim faz da união, porque sei que não causa estrufo, dá-me um aperto de mão. Deixamos um abraço ao mundo.